Ai, eu finalmente chegamos aqui. Tô com um pouco de saudade da mãe. Saudade, cara? Você não falou que amava a vida de solteiro? Não. Quer dizer, amor, mas... Quando você tem alguém assim pra estar junto com você, né? E as gravações parou lá por um tempo, então... Vou ficar meio que um pouco sem ver ela. Tudo bem que é final de semana que eu posso ver ela, mas... Eu não posso ver ela meio de semana, que era como ouvir. Entendo, mano, entendo metade das palavras que você fala, mas você tá apaixonado, é isso que você tá falando? É, um pouco. Mas eu te entendo, mano. Tá solteira. Mas... Bom dia. Por que você tá com essa cara de sono de tempo? Não, eu boto um tênis pra descer, porque eu durmo de meia. Você dorme pique MD-Chef com o celularzinho assim. De corrente. Tá bem, cria. O que vocês estão fazendo aqui essa hora? Ué. Ué, a gente veio aqui ver vocês. São 5 horas da tarde. Tá cedo, né? Tá. Não deu tempo de dormir hoje. Tô escutando a gritaria do meu quarto, cara. Eu tava num soninho de paz, mano. Na moral, não pode. Não, a gente vai entrar. Cara, aí. Não vai expulsar a gente hoje, mano. Desculpa. Você pode voltar a dormir. É de boa. Quem tá aqui? Ei, ei, ei. O que você tá fazendo aí? Ah, cadê o povo? Ah, aqui tá dormindo aí, mas... A Kim tá dormindo aqui? E aí, rapaziada? Como é que vocês estão? E aí? Bom? Quando o Zanella tá dormindo, vocês dois estão fofocando aí, conversando? Que isso, hein? Que gostoso. E aí? Bom dia. Muito. Mas vocês viram o Vini? Eu vi o carro dele lá na frente. Eu... Sei lá onde é que tá o Vini. Eu tava dormindo, velho. Não enche o saco, por favor. Você viu o Vini, Punhas? Eu? Ele disse que não quer falar com você. Ah, então pergunta pra ele onde é que tá o Vini. Onde que o Vini está? Na cadeira do lado da escada. Cadeira do lado da escada. Que cara estranho, não fala nada. Oxi, você fez alguma coisa pra ele? Não que eu saiba, viado. Ô, homem. E papai, como é que você tá? Oxi. Um dia, né? Se não é assim, não. Você tá largado? Você estaria atazanando todo mundo. Principalmente o Punhas tá falando com a Kim. Estaria tentando dar um beijinho na bochecha do Punhas lá. Ah, que música que é essa, cara? Você tá dormindo mal hoje? Tô de boa, nele. Dormiu mal? Tá cansada? Não. E onde você vai? Um BO particular, tipo, mais no meio da lei. Aí, relaxa. Tá de boa, né? Eu quero ir lá conversar com nós. Tá de boa. Ixi. Vai lá pegar uma água, então. Ixi. Eu cola aí, Zá. Ô, Zá, vamos descer lá, pegar uma água. Tem que te falar uns negócios. Ô, Zá, mostra pra nós onde é que é a água lá, não sei direito. Mostra pra nós onde é que é a água lá. Água? É. Oi. Não sei. Vim aqui poucas vezes. E a única vez que eu desci lá na sua piscina, eu tava... Né? E me atrapalharam, né? É. Eu tá na minha casa pra beijar menino. Céu. Duvido que você nunca vai na minha casa pra beijar menino. Ah, tô chato também. Eu tenho respeito, pai. Nossa, caramba. Olha, na moral, parece que eu não como dentro de casa. Olha isso. Mas, mano, ele não quis falar, mas eu acho que é coisa dele com a Lê, mano. Não, ele falou que é coisa, tipo, coisa pessoal. É pra ele ficar desse jeitinho, escutando um vídeo, gente. Ele fez uma surpresa pra ela e, tipo, eu não acho que funcionou não, mano. Ele tava uma vibe muito estranha. E, tipo, você sabe como que ele é. Essas horas ele estaria atazanando todo mundo, principalmente o Punho, estava falando com a Kim. Você tem certeza? Absoluto. Ah, mano, mas eu entendo ele, tá ligado? O bagulho da Vivian também me pegou forte. É. Saudade também. Tá, mas... O ideal é... O quê? 3 solteiros. Bem, a minha casa não vai ser. Tá, 6? 6 é o quê? Raiz quadrada, resultado da raiz quadrada de 36? Eu não é até, fala aqui nos dois. Até eu peguei essa, você cara. Você parou. Acorda, cara. Louco. Entendi. Mano, então, mas... Ah, não sei, nego. Eu tô muito cedo ainda, não tá? Vocês estão querendo fazer o quê? Festa? Não. Ele teve a ideia.
Eu? É, você que tá falando. Você que teve a ideia. Você é o único que tá solteiro faz tempo. Então não tá sofrendo mais. Faz tempo, vírgula, né? Quanto tempo? Ah, 11 meses. Então, tá ótimo. O meu faz 3 dias, você? Não tô, mais ou menos. Ah, sei lá. É, não dá pra entender. Tá, então é pra fazer a boa, meu. Como assim? Como assim? Tem um monte de amigos. Chegaram agora e também não conhecem ninguém. Não, mas, mano, tipo, a ideia é boa, mas... Mas é a regra, só entra se tiver selo azul, pai. Tem selo azul? Tem selo azul? Depende, algumas. Ah, então tá bom, as algumas é minha e o resto é sua. Mas eu acho que, mano, eu não tô nessa bala ainda de sair eu atirando pra todo lado. Eu não tenho. Adur, você acabou... Você nem terminou ainda, cara, o que você tá falando? Eu também acabei... Eu não vou terminar. E outra, meu relacionamento nem acabou de verdade, ela só deu um tempo pra poder focar no trabalho. Aí, ela tá em São Paulo lá, você acha que em São Paulo não vai pra uma festa? Tá aqui morando em São Paulo. Dar um tempo quer dizer... Que terminou com você, só que não terminou de primeira, tipo, acabou. Não. Dar um tempo é só acabar. Tá, você acha? Você que é mulher. Dizer, Kim, em São Paulo tem festa pra caramba, não tem? Muita festa. Muita pegação. Eu fui pra tem lá. Tem festa de segunda a segunda? De segunda a segunda. Eu sei como é que é. Mas, mano, eu acredito nela, eu acredito que ela ainda me ama. Uhum. Também acredito, né? Vocês podem parar de rir. Mas tá bom. Nego, vocês querem fazer uma festa? Querem trazer amigas dela? A gente faz. Ah, não, na minha casa não. Não importa onde seja, a gente faz. Eu vou pegar alguém naquela piscina. Tô zoando, brincadeira. Eu não vou pegar ninguém, não. Mas se você quiser fazer festa, a gente faz. Mas não pode ser hoje. Eu tô indo pra rodoviária, inclusive tô atrasado. Ah, não, de novo não. Você vai ver ela? Mano, na moral, não vou te resgatar de novo na rodoviária, não. Não, viado, não é isso, mano. É lá do outro lado da cidade. Mano, mas não. Eu juro que dessa vez eu vou pra ver ela. Eu vou visitar um amigo meu numa cidade aqui do lado e é isso. Só vou no show lá. Não posso falar. Ele tá enganando a gente. Eu tenho certeza, é show de sofrência. Quem canta sofrência? Ah, isso aí eu tenho saindo só aqui. Ah, o Vini? O Vini canta sofrência. O Vini canta sofrência. O Vini vai com você? Não, é só eu. O Vini não. Mano, eu chamei. Henrique o Vini. Juliano canta. É, você tá certo. Também tem Matheus e Cauã. Mano, mas independente de quem canta sofrência ou não, né, Adur? Eu acho que eu tenho que ir já. Mas tá bom, a gente pode fazer isso aí algum dia aí. Tá, mas isso é pra garantir. Solteiro, sim. Tá bom, combinado então. Falou, pai. Boa viagem pra você, bom show lá. Sofre. Tô confiando. Confia. Vou tentar trazer um vídeo também. Será que ele tá solteiro? Ó. Será que ele tá solteiro? Eu não sei, pergunto pra ele. Não tá na hora. Ah, eu tô perguntando pro aspirando. Mas é isso, valeu, rapaziada. Falou. Valeu, meu Deus. Puxa. O que foi? Festa aqui. Então, tá no jeito. Você ajuda, né? Por que, cara? Me autorizei? Não, mas... Você, tá bom, você pode ser convidado. Tá gente. Comigo? Não. A gente te chama, não tem problema, não. É, você pode aparecer. Você só tem que ter uma crush, não. Eu arrumo uma pra você. Só não vai sofrer pela Maria Paula de novo. Não, você é lisa.